gente, o chapéu dela foi sequestrado. Oh,
Thank you.
pra ter isso tudo. Você tem o que todo mundo quer do mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, você tá roubando tempo, você tá ocupando espaço. O amor da vida dela, libera ela. Tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera. Libera.